Bem-vindo ao nosso canal Animais pelo Mundo. Neste canal, você poderá ver e aprender sobre os mais belos animais. Vamos embarcar nesta jornada de descoberta ao lado do pelicano e descobrir um mundo de possibilidades. Inscreva-se no nosso canal para não perder nenhuma atualização e acompanhe nossas aventuras. O pelicano é uma ave aquática da família Pelecanidae. Existem 8 espécies de pelicanos diferentes, que variam em tamanho desde o pelicano pequeno, que pesa cerca de 1,8 kg e tem uma envergadura de 1,3 a 1,5 metros, até o pelicano grande, que pode pesar até 7,2 kg e ter uma envergadura de até 4,5 metros geralmente. Os pelicanos se alimentam de peixes e mariscos, mas também se alimentam de outros animais aquáticos, como caranguejos e camarões. O pelicano branco é a espécie mais comum e é encontrado em todos os oceanos, exceto o Ártico. Eles são uma das aves mais antigas do mundo, com evidências de seu surgimento cerca de 30 milhões de anos atrás. Pelicanos são aves migratórias que voam grandes distâncias todos os anos. Eles são geralmente vistos em recifes de coral, costas arenosas, baías e estuários, onde podem encontrar alimento abundante. Eles também são encontrados em áreas habitadas costeiras, onde podem ser vistos descansando e procurando abrigo. Eles são muito úteis para a economia local, pois são predadores naturais de peixes e outros animais aquáticos que poderiam causar danos às colheitas e à indústria da pesca. Além disso, eles são frequentemente usados por pescadores para encontrar cardumes de peixes, pois eles tendem a seguir o bando de pássaros. Eles também são considerados importantes para o ecossistema, pois ajudam a equilibrar a população de peixes. Ao final do vídeo, gostaríamos de agradecer a todos que nos acompanharam nessa viagem incrível para conhecer o pelicano. Esperamos que as imagens e sons desta ave marinha tenham inspirado você a explorar a natureza e descobrir todas as maravilhas que ela tem para oferecer. Obrigado!